e diz, eles me odeiam, e diz, tentando justificar, eles me odeiam porque eles têm dinheiro, os meus alunos estão ofendidíssimos. Os pobres, porque aparentemente eles não me odeiam. E os ricos, porque aparentemente eles me odeiam, e além de ser ricos, eles fazem trabalhos voluntários com alunos pobres da cidade, enfim. Eu fui lá e falei o meu sentimento, eu me sinto como você. E só falei. Veio uma onda contra mim, como? Imagina, deve ser mentira. Imagina, ela não pode se sentir assim, afinal de contas, ela é a única negra naquela posição. Imagina, ela nem tinha que estar lá, por que ela tem o direito de falar aquilo? Imagina, imagina, imagina. Então, você se sente, fala, aquela coisa volta para você. Agora eu vou ter que fazer uma reparação. Minha pergunta é, e quem vai reparar o que eu estou sentindo? Porque visto que eles dizem que nenhum faz nada daquilo que eu disse me sentir, quem está fazendo então? Então, eu também estou merecendo reparação, né? A reparação, para mim, não foi nem discutida. Então, tem que ir lá falar e falar e depois falar de novo. Sabe, não podemos fazer num dos comentários, por que, que você não desiste, por que, que você não sai de lá? Qual é? E dizer para eles que eles ganharam? Que realmente, porque a máxima é, eu sou incompetente. Então, dizer que realmente eu sou incompetente, eu não sou. Eu tenho uma, e foi o que eu falei, que foi a pior. Eles têm que me engolir. Estão querendo me trucidar por isso. Mas é um fato, eles não me dão outra opção. Então, vai ter que ser assim. Eu não vou desistir, como diria um grande presidente. Eu não desisto porque eu sou brasileiro e não desisto. Eu sou brasileira e não desisto. Não posso desistir, porque aí eles ganham. E eles não vão ganhar. Pero, isso provocou que você hoje esteja aqui, esteja falando com a gente. A Campus Party, não somente aqui na Bahia, em todos os lugares onde vai, Lorena é testemunha. Nós abrimos esse espaço, porque eu acho que é fundamental. Por exemplo, eu estou casado com uma negra, baiana. Eu sou gringo. E o que me dizem os brancos, gringo gosta de negra, hein? Digo, não, eu gosto de mulher, verde, azul, qualquer mulher. Digo, depois moro na Bahia, são todas negras, bonitas, a estatística fazia que tinha que encontrar uma negra. Mas o preconceito é, você gosta de negra, o gringo gosta de negra. Não, digo, nós não somos racistas, que é diferente. Eu quando vim a morar no Brasil, eu moro aqui, eu pensava que este era um país que não era racista, é tremendamente racista. E eu vivo isso cotidianamente, e é um sofrimento imenso que tem os negros, como ele falou, de, como as mulheres, como ela falou, que são estereotipos só para o físico, para o quê? E isso é tremendo, a Globo, que faz uma telenovela de Bahia, e não tem um negro. Quer dizer, esse tipo de coisa, eu quero deixar claro que a Campus Party, mentre eu seja o dono e o presidente, vai estar aberto a todo esse tipo de iniciativa. Porque quando você falava, o que temos que fazer? Estar aqui. Estar aqui, ela falou, temos que participar, temos que... E se sentir unido, porque senão, outro problema do Brasil é que é muito individualista. E tem um problema de egos, não? Dizer, ah, eu sou... É que represento. Você tem que representar a raça, porque realmente precisam se unir, representar a raça, ter visibilidade, defender os princípios, porque senão não vai mudar, ou vai mudar muito, com muito mais tempo. Eu parabenizo as três, eu sei que são três de moitas, desafio a vocês para venir em outros campos, às três, para defender isso, fazer participar outras em outros campos. Agora temos Brasília, depois temos Rondônia, depois temos BH, depois temos São Paulo, depois temos Natal. Façam que movimentem essas pessoas, porque senão é muito difícil para nós identificar elas, ir a procurar elas, convidar. Façam que vocês, que elas... procurem a gente para venir, porque aqui o espaço vai estar sempre aberto.
dia. Meu nome é Raíssa. Eu queria parabenizar vocês por vocês serem o que vocês são. E é muita inspiração. Eu gostaria de perguntar como é que a gente pode criar mais oportunidades. Porque todo mundo aqui falou da importância de ter a oportunidade de se falar, de se discutir. A Sônia faz parte do Conselhão, como ela falou, que ela traz as sugestões do que é que vai traçar o futuro do nosso país, da tecnologia do nosso país, de como o nosso dinheiro vai ser investido. A Lorena, ela já participou de fóruns mundiais, então ela já foi lá para a ONU dizer, olha, eu acredito, eu estou vendo lá no meu país que isso precisa ser mudado, que isso precisa ser discutido. Eu queria saber como criar mais oportunidades em instâncias até menores, porque a gente tem aqui na nossa cidade é imensa, tem a região metropolitana, então são muitos questionamentos. Como a gente pode fazer para ter mais oportunidades para mais meninas, para mais pessoas? Porque chegar num lugar de destaque é bastante difícil e é muito mérito para chegar lá. Só que como fazer para mais pessoas chegarem em lugares de destaque também e outros lugares de destaque? Essa é uma das questões que estão tocando, na verdade, tudo que eu tenho feito na vida nos últimos tempos, porque não só todo esse incômodo gerou em mim vontade de ocupar todos esses espaços que eu falei, né, dos programas, etc., mas isso acabou servindo de ponte de conexão para que eu pudesse tocar iniciativas localmente, porque eu acredito que é só trabalhando somente através do local que a gente vai conseguir mudar a nossa comunidade para o todo. Inclusive, essas redes de meninas, elas estão tocando iniciativas também. Então, a gente tem, por exemplo, aqui tem o Pai Ladies. Então, enfim, tem uma série de iniciativas que estão sendo tocadas por meninas que visam inserir mulheres nessa área. Eu, particularmente, estou no IMD Code, também envolvida com o Include da Campus Party, conectada com ONGs como o Instituto Mídia Étnica, o pessoal da Vale do Dendê, porque, além disso, pelos movimentos da universidade, né? Pela UFBA, pelo IFBA, por meio do GESAM, pela UFBA, por meio do PET. Então, às vezes as pessoas falam, Lorena, você é de que iniciativa? Menina, não tenho como te dizer, porque a estratégia que eu encontrei hoje na minha vida foi, eu vou hackear este sistema, fazendo parte de várias iniciativas, para trazer o máximo de coisas que eu puder para dentro da minha comunidade e oportunidades para local, para Salvador, para a região metropolitana. Então, tanto que o Include vai ser montado, a gente vai conseguir levar um laboratório lá para Candeias. O IMD Code, as chances de vir para o 2 de julho é altíssima. E, por enquanto, a gente vem tocando essas iniciativas por meio do GESAM, por meio do PET de difusão dentro das escolas, na escola pública, nos bairros mais afastados aqui de Salvador. Então, a minha sugestão para você é, bate uma foto desse... Como é que eu volto aqui? Bate uma foto desse slide aqui e ou pode falar com a gente, mandar e-mail. Eu te mando várias iniciativas que estão acontecendo aqui, várias ONGs. O Raul toca muita coisa, que é o Hackerspace aqui. O Mídia Étnica toca muita coisa. Tem outras ONGs também, como Nossa, enfim, que você pode colaborar como voluntária, mas também pode liderar seus próprios projetos dentro dessas instituições que elas vão te apoiar. E apoiar outras meninas que estão com esse incômodo, e outros meninos também, que estão com esse incômodo e que desejam tocar algo significativo para a sua realidade. Em outras palavras, vai atrás, querida. Bom dia. Primeiro, parabéns a todas vocês, vocês são maravilhosas, assim, rainhas de universo. Me senti Wakanda vendo vocês aqui. Sim, maravilhosa. Uma das coisas que eu queria perguntar é porque, para mim, por exemplo, eu também sou mulher negra em tecnologia, faço bacharelado interdisciplinar na UFBA, e muitas vezes eu já deixei de assistir aulas por não suportar estar naquele espaço onde eu era a única mulher negra. Então, existem matérias que são básicas, que eu pego matérias básicas de outros cursos. Desculpa. Então, quando eu entro na sala de aula e tem 50 alunos, são 45 homens brancos, 4 mulheres brancas, e eu, às vezes, eu não consigo suportar os olhares. Não os olhares, não necessariamente olhares negativos, mas o estranhamento na face das pessoas, às vezes é o que eu paro, poxa,
Então, eu já me desgasto, estudo de noite. Então, às vezes, o sentimento é que eu não queria, eu só queria ser mais uma naquele espaço. Eu não queria ser a mulher negra, eu não queria ser a mulher que necessita estar ali forte o tempo todo. Eu queria ser só uma aluna que podia chegar e assistir aula e fazer meu código, e entregar e sair de lá, como qualquer outro. Então, eu não queria que, às vezes, já aconteceu diversas situações de professores chegarem, ah, você é até inteligente, viu? Não esperava isso de você. Ou, se não, colegas que olharam para a minha cara quando eu tentava ajudar, tirar uma dúvida, falaram, tá bom, obrigado, e viravam para outro colega e perguntavam a mesma coisa, porque não acreditavam no que eu estava falando, não acreditavam que eu tinha capacidade para fazer aquilo. Então, minha pergunta é, como vocês são mulheres tão fortes, assim, como levar aquela força? Então, quando a gente pensa em desistir, como ocupar esses espaços de uma maneira não necessariamente afrontosa, porque às vezes a gente não tem forças para afrontar depois de tanta violência, tantas coisas que a gente sofre, mas como continuar resistindo nesse espaço? Bom, você imagina a experiência que eu passo naquele lugar onde eu trabalho. Você assistiu Pantera? Lembra aquela máscara que ele se cria inteirinho? Cria uma... Detalhe, eu não assisti ainda. A paciência, eu vi tanto trailer. O meu Face... Se eu juntar tudo que me mandaram no meu Face, eu acho que eu assisti o filme inteiro um dia. Cria aquela... Literalmente, tá? Porque aquela máscara não é só simbólica, dá licença de eu falar. Cria aquela máscara dentro de você. Olha aqui, ó. Não fica olhando nos olhos das pessoas, porque a intenção delas é essa. Te deixar desse jeito que você ficou. Essa pessoa que te fez essa pergunta virou para o outro lado e perguntou de novo, a hora que ele perguntar ou ela perguntar novamente, você fala, ah, eu não sei. Porque é exatamente essa resposta que ele ou ela estava esperando você dar. Você sabe, sorte tua, esquece. Porque você já respondeu uma vez e qual foi a situação? Cria literalmente, mas estou falando sério, tá? Porque é assim que eu faço. Eu entro nos restaurantes, esses restaurantes chiquésimos, o café da manhã que eu tomei hoje. Eu entro e vou. Entendeu? Detalhe, o rapaz que foi me colocar o café e o leite pretíssimo, negro, neiríssimo, ele chegou na minha mesa, olhou para mim, fez assim, sabe assim? Ele parou. Com o café, e parou, ele não botou nem leite, nem... E olhava, ele sorriu e perguntou, você está bem? Eu falei, melhor, impossível, porque realmente tomei um café da manhã maravilhoso. Aí daqui a pouco ele botou o leite e tudo, daqui a pouco ele veio. Precisa de mais alguma coisa? Olhava, sorria. Você está entendendo? Quantas pessoas eles veem nesses ambientes iguais a ele? E eu estava super alto astral, porque casca, por que eu não iria estar? Seja assim, seja você todo tempo, não importa como te olham, porque eles estão te olhando daquele jeito para te diminuir. Tem uma palavra que eu queria falar, mas não me vem a palavra. Para te deixar daquele jeito. Não fique, queridinha. Entendeu? É isso que eles querem. Você quer o que eles querem? O que você quer? Ponto e basta. Veja o que você quiser e vai. E seja o que Deus... Cuidado para não tropeçar, porque vai ser horrível. E vai em frente, entendeu? As pessoas te tratam mal nessa sala que você precisa assistir a aula, problema é deles. Deixa o meu ombro. Eu falo isso para as pessoas. Porque, além de tudo, já, na graduação, eu dei uma palestra numa escola, numa universidade de física, e todo mundo perguntou, você fez iniciação científica? Porque a minha máxima com todas as minhas palestras é, quem não fez ainda, faça, está difícil, corre atrás, o professor é chato que se dane o professor, mas tem uma iniciação científica, você tem que ter um currículo bom, porque agora diploma todo mundo tem, mas currículo bom é o mais difícil. Aí perguntaram para mim, você fez iniciação científica? Minha resposta é não. Sabe por que eu não fiz iniciação científica? Porque a responsável por iniciação científica respondeu para mim, você não vai usar física para nada. Imagina se ela me visse hoje. Aparentemente já morreu a desgraçada. Mas imagine se ela me visse hoje. Né? Eu usei física. Bem verdade que eu usei física aplicada. De novo é diminuído, porque o mais importante é física teórica, o que é ridículo. Mas eu apliquei a física para tudo o que eu fiz até hoje. Não, eu não era para fazer iniciação científica. Aí, então, nesse dia, eu pego e desisto de física e não chego onde eu cheguei? Não, meu bem. Não. Não gostam de mim? A minha mãe gosta. Muito bem. Eu queria só
falar para você, assim, atualmente, mesmo tendo conquistado tanta coisa, e meus colegas me reconhecerem, assim, eu sou super respeitada, a universidade ainda é um ambiente muito complicado. Então, por exemplo, eu ingressei no grupo PET, e um dia eu estava lá no grupo PET fazendo o meu código lá super estressada com VHDL, e eu ouvi de um professor que ele chegou assim do além dentro da sala e eu vi que a eletrônica não era uma coisa super aleatória, assim. Ele chegou e falou, literalmente, eletrônica é linda, mas não é para mulher. E assim, eu não tive, e todo mundo riu dentro da sala, porque aparentemente isso é uma piada, e eu não tive forças para rebater. Eu, que tinha acabado de voltar da ONU, pautando mulher negra lá nas gringas, falando inglês de que mulher negra tem que se incluir. E cheguei lá dentro do meu ambiente, que era um ambiente que tecnicamente eu estaria confortável para fazer qualquer coisa, fazendo meu código, super concentrada, escuto uma... Estava há uns 3 dias sem dormir para poder conseguir terminar esse negócio, para entregar. E eu escuto isso de um professor dentro de uma sala que deveria ser, né, que é a sala que eu lidero, que eu faço parte do grupo PET, é de todos. O grupo PET é para o estudante, né? E eu me senti fraca naquele momento, eu não consegui falar nada. Eu simplesmente levantei e fui para o banheiro chorar. Mas o que foi que eu decidi? Eu não falei para ele naquele momento, mas esse semestre eu vou falar para ele em notas. Então, assim, em desempenho dentro da sala de aula, em mostrar que eu tenho conhecimento, em opinar, em responder as perguntas que ele faz na sala. Então, essa foi a forma que eu decidi mostrar para ele que eletrônica, tecnologia, o que eu quiser, física, história, português, o que eu quiser, é para mulher? Sim. Eu, naquele momento, me senti fraca, mas foi um raciocínio assim, que eu construí depois daquele momento. Então, eu queria falar isso para você agora, porque pode ser que, no momento, você se sinta... A ação é tão inesperada que você perde seu chão. Você perde, mesmo você tendo lido tanto, tendo assistido Pantera Negra, tendo visto a palestra, ama a Sônia, ama a Mari, ama a pessoa que for, você chega um momento que você pode perder o chão. Mas não se deixe abalar por esse chão perdido, porque nós temos o direito de nos sentirmos fracas, sim. A mulher negra não tem que ser forte o tempo todo e botar, estar bem o tempo todo. A gente tem o direito de ter os nossos momentos de fraqueza. A gente tem o direito de se sentir chateada, como Sônia está super chateada com essa questão, com essa repercussão super injusta que está rebatendo para ela. Ela está chateada com isso, ela tem todo o direito, porque a gente não precisa estar forte o tempo todo. Mas não deixe isso te abalar. Use isso como uma construção e como uma motivação para você voltar mais forte ainda, mais embasada ainda, e destruir literalmente essas pessoas, mostrando o seu conteúdo e a sua competência. É isso que eu tenho optado fazer também. Gente, ele está dizendo ali, se você não for agora, você nunca mais vai falar na campus. Ele está dizendo... Então, eu vou passar o microfone para a Andréa, que é a curadora desse palco aqui. Eu quero destacar que essa atividade, ela só pôde se tornar realidade, porque a Andréa, mais uma vez, abraçou mais uma ideia minha, e sem nem pensar duas vezes. Falou, Sônia Guimarães é a pessoa certa. Ela, tá bom, vou... Bom dia. Então, assim, mais uma vez, eu queria reforçar um pouco o que o Francesco disse. Enquanto curadora, eu estava conversando com a Lorena e conversando com ela, pensando o que a gente poderia trazer, não só dessa edição, mas na edição passada também. Assim, a Campus abraça todas as sugestões que fazemos. E mais que isso, a Campus já faz isso, a inclusão da mulher negra, ele já tem essa política de inclusão. Então, o que Lorena falou, eu compartilho, por ser a única mulher da minha coordenação há mais de quase 10 anos, a única mulher, não só na instituição que eu trabalho, mas durante a graduação, durante o mestrado, também era minoria. E, assim, incluir essa atividade nesse palco, para mim é um grande prazer trazer essas mulheres assim, poderosas, são referências. E aí, mais uma vez, agradeço a Campus, agradeço a participação de vocês, agradeço a Sônia por ter abraçado esse convite da forma mais simpática possível. E estamos aqui, eu acho que é uma forma que a gente tem para poder lutar, e esses espaços realmente têm que ser
ocupados. Tá? E mais uma vez agradeço, acho que a Sônia queria falar também. Então... Não, eu quero um dia ser chamada de novo, o rapaz está zangado. Muito obrigada por tudo, cortando...